Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então vamos para o passo a passo desse shampoo de hibisco. Que o hibisco, gente, nada mais é do que uma flor, tá? Ela é vendida em casa de produtos naturais, como chá de hibisco, chá 100% natural. Eu paguei R$ 3,50 nesse pacotinho, tá? Mas aí varia, você pode encontrar em casa de produtos naturais, em casa de ervas, em casa de em feiras, né, gente? E ele é vendido como chá, tá vendo? Eu comprei esse saquinho aqui com 20 gramas, mas já dá pra fazer duas vezes aí o meu shampoo. O que que eu vou fazer, gente? Eu vou utilizar o hibisco, que ele é rico em vitamina A, vitamina B1, vitamina B2, tá? E ele vai ajudar bastante no crescimento do cabelo. Vou utilizar uma colher de sopa de óleo de rícino, tá? E vou utilizar um shampoo. Tá, esse aqui tá novinho, ainda não usei, o Neutrox Clássico, eu gosto muito desse shampoo. O shampoo, gente, fica a seu critério, mas como o hibisco ele hidrata muito os fios, eu vou utilizar também um shampoo hidratante, tá? Um shampoo que hidrata, apesar de ele limpar bem o cabelo também, tá, gente? Eu gosto muito desse shampoo. Então, o que que eu vou fazer? Como ele vem com 350 ml, eu abri aqui a tampa dele para poder tirar um pouco para um outro frasco para poder a gente fazer a nossa mistura, senão não ia caber. Né, gente? A folha de hibisco ia derramar. Então, meninas, foi isso. Como meu frasco de shampoo tem 350 ml e eu quero que fique com 300, eu passei para esse frasco vazio aqui aproximadamente os 50 ml de shampoo, que eu vou usar depois de outra maneira, né? Então, eu vou estar colocando aqui nesse frasco 2 colheres de sopa do meu hibisco seco e 1 colher de sopa do meu óleo de rícino e fazer essa misturinha aqui. Bom, meus amores, eu tentei fazer isso via funil, mas não deu certo, tá, gente? Então vou fazer manualmente mesmo. O que que eu fiz? Eu coloquei 2 colheres de sopa aqui do meu hibisco seco e tentar passar pelo funil, tá, gente? Mas não deu certo, não. Então vamos com a mão mesmo, colocando aqui pela boquinha do meu shampoo, folhinha por folhinha da florzinha, né? Quer dizer, florzinha por florzinha. E, gente, falando sobre a coloração desse shampoo, ele fica com um pigmento muito vermelho, um vermelho muito forte. Então, eu não recomendo para quem tem cabelo claro, tá, gente? É só para quem tem cabelo escuro, vermelho, preto, tá? Ou castanho escuro, porque ele pode aí alterar a cor do seu cabelo. E aí você não vai ficar satisfeita comigo, vai vir pra cá no meu canal e falar: Jô, meu cabelo está manchado. Então, não recomendo, tá, gente? Também não recomendo para uso em mulheres grávidas. Coloquei meu hibisco todo lá dentro. Quer dizer, a quantidade que eu queria. Agora eu vou colocar 1 colher de sopa de óleo de rícino. Então, meus amores, essas quantidades que eu tô passando para vocês são para 300 ml de shampoo, tá? 2 colheres de sopa do hibisco seco e 1 colher de sopa do óleo de rícino, tá, gente? Que também vai ajudar bastante aí no crescimento, na hidratação do seu cabelo, vai fazer uma manutenção legal nas suas pontas, tá? Bom, gente, feito isso, tá? Já coloquei aqui todos os ingredientes do meu shampoo. Eu não vou utilizar mais nada, tá, gente? Eu quero ver a potência dessa flor. Tem gente que coloca mais coisas, tá, gente? Mas eu não vou colocar. Vou fechar aqui meu shampoo e vou agitar bastante. Eu vou agitar muito esse shampoo, tá? E depois, gente, eu vou deixar esse shampoo descansando por 5 dias. Só depois do quinto dia que eu vou utilizar esse shampoo. E dentro desses 5 dias, todo dia eu vou lá e vou dar uma agitada nele. E quando eu começar a usar o shampoo, eu vou tirar uma foto do meu cabelo, do meu comprimento do meu cabelo, e vou postar lá no Instagram, tá? Quem me segue no Instagram vai ver a foto. E no final, depois de 1 mês de uso do shampoo, eu vou trazer o resultado aqui para vocês com foto também, tá? Eu vou usar esse shampoo dias alternados, tá, gente? Porque eu lavo meu cabelo todo dia. Mas se você não lava seu cabelo todo dia, use pelo menos 3 vezes na semana, tá? Como eu lavo meu cabelo todo dia, eu vou usar na lavagem sim, na lavagem não, tá? E de resto, continuar com meus tratamentos normais.
Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, que vocês façam aí na casa de vocês. Não é nada caro, né, gente? Um shampoo todo mundo tem, né? Um shampoozinho guardado, é um shampoo bem básico, tá? Eu amo esse shampoo da Neutrox, ele tem um preço muito acessível lá no supermercado de Guanabara. E ele deixa o cabelo muito bonito e hidratado. Então, como o hibisco vai hidratar também, eu achei legal usar esse shampoo. O óleo de rícino, né, gente, que vocês encontram em qualquer farmácia. E o hibisco que vocês encontram em casas de produtos naturais ou feiras. Tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se gostaram, não esquece de dar um like aí, tá? Para ajudar na divulgação do meu canal, para ajudar a manter vocês sempre informados aí sobre o que eu tenho feito aqui no canal, no cabelo. Beijo para todo mundo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!